Olá, meus amigos. Eu sou o professor Fagner Sandi e eu trouxe uma questão agora para vocês sobre intervalos na jornada de trabalho. Vamos analisar a questão que aparece na sua tela agora. Questão formulada pela Fundação Carlos Chagas, prova do TRT da 23ª Região, aplicada no ano de 2011. Observe as assertivas abaixo. Primeiro item. Entre duas jornadas de trabalho, haverá um período mínimo de 11 horas consecutivas para descanso. Segundo item. Em qualquer trabalho contínuo, cuja duração exceda de 6 horas, é obrigatória a concessão de um intervalo para repouso ou alimentação, o qual será, no mínimo, de 1 hora. E, salvo acordo escrito ou contrato coletivo em contrário, não poderá exceder de 2 horas. Terceiro item. Não excedendo de 6 horas o trabalho, será, entretanto, obrigatório um intervalo de 15 minutos quando a duração ultrapassar 4 horas. Bom, vem cá comigo. Seguinte, a questão é muito simples. Ela trata de temas previstos no artigo 66 e 71 da Constituição, da CLT, da Consolidação das Leis do Trabalho. O que acontece é o seguinte, nós temos duas modalidades de intervalo básicas. É o intervalo intra-jornada e o intervalo inter-jornada. O intervalo intra-jornada é aquele que ocorre dentro da mesma jornada de trabalho. Então, dentro da sua jornada diária de trabalho, há um intervalo dentro dessa jornada. E tem o intervalo inter-jornadas, que é o intervalo que vai permear uma jornada e outra de trabalho. Pois bem, entre uma jornada e outra, então nós temos o intervalo interjornada, que é imprescindível para que o trabalhador possa, né, recuperar suas forças nesse período pequeno de tempo. Então, por exemplo, se eu hoje encerro minha jornada, para voltar a trabalhar amanhã, eu tenho que ter um intervalo mínimo. E dentro do da minha jornada diária, eu também tenho um intervalo. E como é que funciona? Bom, considerando o artigo 71 da CLT e os seus parágrafos, nós vamos perceber que se a jornada for até 4 horas, não há que se falar em intervalo. Acima de 4 horas e até 6 horas, nós temos 15 minutos de intervalo. E acima de 6 horas, eu tenho que ter um intervalo mínimo de 1 hora e que, em regra, não pode ultrapassar 2 horas. Poderá ultrapassar 2 horas? Pode. Se houver convenção coletiva, né, nesse sentido. Agora, a regra é que não ultrapasse a 2 horas. Então, o intervalo mínimo para quem trabalha acima de 6 horas é de 1 a 2 horas como intervalo intra-jornada. Além disso, existe o repouso semanal remunerado, que é preferencialmente concedido aos domingos e que vai corresponder ao período de 24 horas, segundo a CLT, salvo situações excepcionais. Então, de acordo com essas, né, considerações, nós podemos, portanto, assinalar dentro dessas assertivas os itens que são corretos e os itens que são errados. Vamos observar, então. O item 1, ele fala que entre duas jornadas de trabalho, ou seja, intervalo interjornada, deve haver um período mínimo de 11 horas consecutivas para descanso. Item verdadeiro, item certo, conforme artigo 66 da CLT. Item 2. Em qualquer trabalho contínuo, cuja duração exceda de 6 horas, é obrigatória a concessão de um intervalo para repouso ou alimentação, o qual será, no mínimo, de 1 hora. E salvo acordo escrito ou contrato coletivo em contrário, não poderá exceder de 2 horas. Correto também. Lembra que eu falei que o mínimo é de 1 hora e não pode ultrapassar de 2 horas? Salvo acordo, salvo previsão em sentido contrário? Pois é. Alternativa correta também, que é o artigo 71. E o item 3. Não excedendo de 6 horas o trabalho, será, entretanto, obrigatório o intervalo de 15 minutos, quando a duração ultrapassar 4 horas. Percebam que esses dois intervalos, de no mínimo 1 hora e no máximo 2,
e o de 15 minutos não são computados na jornada de trabalho. Ainda tem, né, que se observar o seguinte: a não concessão do intervalo mínimo intra-jornada acarreta o pagamento da supressão como com adicional de hora extra, um adicional mínimo de 50%. Como, na verdade, a doutrina diz, alguns consideram que é uma hora extra, tipicamente, e por isso tem natureza salarial. Então, vejam, a não concessão do intervalo mínimo gera o pagamento adicional pelo valor, pelo tempo da supressão, desse tempo mínimo de descanso, com adicional de 50%, que é o que diz o artigo 71, parágrafo 4º. Então, visto isso, está correto o que se afirma em... Vamos ao gabarito da questão. Nós podemos dizer, então, tranquilamente, que é a letra D, porque os três itens estão corretos. Então, item 1, item 2, item 3. Obrigado pela atenção. Até a próxima.